BR-116, destino a Catuji, Minas Gerais. O tráfego está até bom aqui na BR-116. Mas mesmo assim eu vou devagar, porque prudência é mais importante. Não está muito boa, não. Fizeram um tapa-buraco nela, ficou mais alto do que o asfalto que já tinha aqui. Aí o carro balança bastante. Então o vidro está balançando bastante por causa da imperfeição da estrada. Então, essa é a BR-116. Você está acima do limite de velocidade. Hoje são 3 de abril de 2022. O canal Alcemiro Fernandes está mostrando para vocês a viagem da cidade de Teófilo Otoni, Minas Gerais, até a cidade de Catuji, Minas Gerais. Seja bem-vindo, curta a viagem, divirta-se.
paisagem bonita aqui à frente. Até a cidade de Catuzinho, Minas Gerais. Esta é a nossa viagem de hoje, no dia 3 de abril de 2022. Falta 57 quilômetros. Gostaria de pedir a atenção a você.
vocês que não são inscritos no meu canal, que se inscrevam no meu canal. O canal Alcemiro Fernandes é muito importante para nós. Estou realmente precisando da ajuda de vocês. Eu vou continuar fazendo mais vídeos para vocês. Like aí no nosso vídeo. E também, quando se inscrever, ative o sininho que aí você será notificado quando a gente postar vídeo novo. O YouTube notifica você, avisa que tem vídeo novo. Pode também deixar o seu comentário também, é muito importante para nós. Sugestões também. Cheio de imperfeição no asfalto aqui. E lembrando a vocês que esta é a BR-116. Estou no trecho entre Teófilo Otoni e Catuji, Minas Gerais.
famosa BR-116, conhecida de muitos. Tá pra nós, tá mal cuidado, é verdade. Faltam 48 quilômetros para a gente chegar no destino, ou seja, chegar na cidade de Tatuí, Minas Gerais. Paisagem bonita aí à frente, espero que vocês curtam bastante. Ou seja, viaje conosco. Eu acho que essas viagens são únicas, porque não vejo quase ninguém postando vídeo com conteúdo desse jeito no YouTube. O percurso na íntegra, sem cortes, eu acho que são poucas pessoas que fazem isso. Thank you.
você está passeando da cidade de Teófilo Otoni, Minas Gerais, até a cidade de Cantuji, Minas Gerais, na BR-116. Hoje são 3 de abril de 2022. Mucuri. Thank you.
Faltam apenas 37 quilômetros para a gente chegar na cidade de Catuji. Como vocês podem ver, o tráfego aqui na BR-116 hoje está bem tranquilo. Hoje é um domingo, na parte da manhã, aí o tráfego está assim tranquilo mesmo. Mas como vocês sabem, o tráfego aqui nessa BR é bem intenso. Canal Alcemiro Fernandes mostrando para vocês um passeio entre a cidade de Teófilo Otoni, Minas Gerais, até a cidade de Catuji, Minas Gerais, na BR-116.
hoje no dia 6 de outubro de 2022. Curta nosso vídeo, compartilhe, deixe seu like. Se puder também compartilhar nas suas redes sociais, ajuda muito o canal. E quem não é inscrito, se inscreva lá no nosso canal, o canal Alcemiro Fernandes. Essas viagens, essas paisagens muito bonitas. E lembrando a vocês que isso aqui é realidade, não é jogo. Eu posto bastante vídeo jogando Eurotruco, mas aqui é realidade. Faltam 25 quilômetros para a gente chegar na cidade de Catuji.
Hoje estamos fazendo uma viagem da cidade de Teófilo Otoni, Minas Gerais, até a cidade de Catuji, Minas Gerais, na BR-116. Curtem a nossa viagem, uma viagem muito bonita. Canal Alcemiro Fernandes, mostrando para vocês a viagem da cidade de Teófilo Otoni, Minas Gerais, até a cidade de Catuji, Minas Gerais, na BR-116. Não se esqueça de deixar seu like no nosso vídeo.
bocado foi no acostamento para não poder passar. É bom que eu tenho motorista assim, né? Consciente. Faltam 11 quilômetros para a gente chegar na cidade de Cajuí, que é o nosso destino final hoje.
hoje vocês estão viajando da cidade de Teófilo Otoni, Minas Gerais, até a cidade de Catungi, Minas Gerais, pela BR-116. Chegando perto da entrada da estrada que liga, que vai para a cidade de Novo Cruzeiro. Que liga não, que vai para a cidade de Novo Cruzeiro. Faltam apenas 2 quilômetros para a gente chegar na cidade de Catungi, Minas Gerais. Estamos chegando aqui à cidade de Catungi.
Para quem não conhece, aqui é a cidade de Catuji, Minas Gerais. A 300 metros. Entre na segunda à esquerda. Você chegará ao ponto de passagem em 160 metros. Depois, faça o retorno quando possível. Novo cálculo da rota. Atenção, na próxima à esquerda. Depois, faça uma curva leve à direita. Então, chegamos ao nosso destino, essa cidade de Catuji, Minas Gerais. Muito obrigado a todos. Curta nosso vídeo, compartilhe, deixe seu like. O canal Sineiro Fernandes mostrando mais sucesso para vocês. Muito obrigado a todos.